Amigos queridos, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio da Comunhão Espírita de Brasília, episódios diários, esse programa que já está a caminho do Mil. Então vamos agora é, fazer mais uma leitura, reflexionar sobre esse livro, Dias Melhores, uma psicografia do Carlos Vasselli pelo Espírito Irmão José. vamos Dando continuidade ao livro que está chegando ao fim. Logo, logo nós teremos que apresentar outro. Então vamos lá. Na Seara, na tarefa a que te vinculas, não estará, não estás a serviço de ninguém em particular. O produto do teu suor pertence exclusivamente a ti. Não há quem não seja capaz de uso Usurpar-te o mérito. Não te preocupes, pois, se por vezes te sente explorado em tua bondade. Os que hoje simplesmente teorizam serão chamados amanhã a materializar os, proje os projetos que traçam para os outros. A causa do bem sobre a terra pertence ao Senhor e não a quem se imagina centralizá-la. Não te aborreças. Sem teu grupo de trabalho, te sentes servindo sob comando de alguém que ainda não aprendeu a pedir sem mandar. Exercita a humildade, não percas a oportunidade de ser útil sem que teu nome necessite estar em evidência. Sobre os ombros dos que lideram, pesa a dura responsabilidade das coisas que ordenam e das consequências das coisas que são feitas. A colheita é pertinente a quem lhe efetue o plantio e não tanto a quem lhe patrocina o empreendimento. Na seara do Evangelho, não há título maior que o de servidor. E quem se encontra a serviço de Deus, certamente está a serviço dos homens. Então, esse aqui é um, um, um convite, né? Que... Nos faz refletir sobre o trabalho na Seara do bem, na Seara de Jesus. Nessa tarefa, né, é, às vezes a gente quer fazer algo, aí acha que não é, que não consegue. Né? Já me deparei com algumas pessoas que falam, ah, eu não tenho a capacidade de fazer. Outras que ah, não, não sou merecedor, né? não tenho. É, Merecimento para trabalhar, fazer isso. Por quê? Porque nós ainda temos aquela, aquele atavismo mental de achar que nós somos pecadores e pecador não tem direito ao reino de Deus. Uhum. Não é assim? Mas todos nós somos convidados. Quando Jesus esteve aqui, encarnado no planeta Terra, ele convidou os seus. Né, seus discípulos, e nenhum deles era perfeito, eram, eram pescadores. Simão, né, Simão era meio que encrenqueiro, né, ele estava sempre metido numa confusão. É, Tiago, é, todos eles tinham um office, Mateus. Todos tinham uma atividade, nenhum era perfeito, nenhum deles, todos eram. Pessoas simples. E até um último minuto, muitos ainda se debandaram diante do né? da, da crucificação. Mas depois, né? quando Jesus ressuscitou, eles continuaram. Continuaram servindo, modificaram-se. Assim somos nós na caminhada. Às vezes não, não somos perfeitos ainda. Mas o mais importante é fazer fazer a parte que nos cabe seja o que for. Quando nós vamos trabalhar como voluntários numa casa espírita, às vezes nós invejamos, né, aquele que está num, num patamar mais adiantado, porque tem poder. Não, nenhum poder não é, nos é dado sem que não, não seja necessário. E para cada poder há uma responsabilidade grande. É, a minha a amiga Luciana, ela às vezes fala assim: olha, tudo, você vai prestar conta de tudo isso que você está fazendo aí. Toma cuidado, a responsabilidade é grande. Então é, é isso mesmo. Nós somos responsáveis. Se eu estou na direção de uma escola, eu sou responsável por todos os por, pelo corpo docente, pelo corpo discente e pelos trabalhadores, pela comunidade que frequenta a escola. A responsabilidade é maior, o peso se torna maior da responsabilidade. Então, acontece alguma coisa, a responsabilidade é de quem está ali à frente. Por isso, em qualquer é, situação né, de tarefeiro em que estejamos, vamos fazer o nosso melhor, porque o nosso melhor é que é o mais importante. Não precisa ser para aparecer, né? Às vezes nós ainda temos aquela vaidade de, ah, eu que fiz, eu que vou fazer, eu que vou aparecer, eu que... E isso são só vaidades, isso não leva a nada, né? Na realidade, como disse Jesus, já recebeu a tua recompensa. Melhor seria que não saiba sua mão, sua, sua mão esquerda o que dá a sua mão direita. então Que nós possamos refletir sobre aquilo que nós fazemos. Nós fazemos com bem, comprometidos com o bem, nós fazemos comprometidos com, com a paz, comprometidos com aquilo que é necessário. Então é isso, meus amigos. Um beijo no coração e até a próxima. Nós estamos nas redes sociais. No Facebook você pode acessar facebook.com.br Comunhão Espírita. No Twitter, twitter.com.br Comunhão Oficial. Estamos também no YouTube. Acesse youtube.com.br Comunhão Espírita de Brasília. E siga o nosso Instagram, arroba Comunhão Espírita. Acompanhe, divulgue e participe de nossas atividades.